Olá, bem-vindo de novo ao nosso canal. Esperamos que esteja tudo bem. É sempre um prazer tê-lo aqui conosco, por isso pedimos todos os dias que se torne membro de nosso canal. Clique ali em cima no botão e participe conosco. No programa de hoje, nós vamos mostrar a criação de uma frente parlamentar cristã para combater diretamente as medidas de aprovação do aborto e a descriminalização das drogas. Supremo retoma o julgamento para a liberação do porte e uso da maconha, e ministro Gilmar Mendes defende liberdade para todas as drogas. Encontro do BRICS confirma a expansão do bloco e permite a entrada de outros países polêmicos, como é o caso do Irã. Esses são os destaques que preparamos para você no programa de hoje, que está começando agora. Acompanhe. Começou de novo o temor de muitas mães e pais de crianças ou menores de idade em todo o Brasil. Isso porque o Supremo Tribunal Federal retomou nesta quinta-feira o julgamento da liberdade para o transporte e o uso de drogas. A princípio era apenas para a maconha, mas os ministros Gilmar Mendes e Edson Fachin Entenderam que essa liberação deveria ser estendida para todos os entorpecentes, qualquer tipo de drogas, inclusive as pesadas, como cocaína, heroína, crack e o que mais vier a existir. Com relação à quantidade, o ministro Barroso, que vai se tornar presidente da corte em breve, defendia 25 gramas, mas Alexandre de Moraes queria aumentar para 60, mais que o dobro. Além da descriminalização do porte pessoal, a Corte também começou a discutir os requisitos para diferenciar o uso pessoal do de tráfico. Atualmente, a lei determina que a definição fica a critério do juiz. Mas, para justificar o seu voto favorável à liberação das drogas, o ministro Alexandre de Moraes disse que os jovens, em especial os negros, pretos e pardos, analfabetos, são considerados traficantes com quantidades bem menores de drogas, maconha ou cocaína do que os maiores de 30 anos, brancos e portadores de curso superior. Mas esse. Não seria o papel dos parlamentares de analisar estudos de comportamento com base em audiências públicas e opiniões de especialistas de notório saber para se fundamentar um argumento que depois possa virar uma lei que regulamente o assunto? Esse não é o papel de um parlamentar, do legislativo? Então, o que o judiciário quer se metendo no papel do outro? Decidir, inclusive, sobre a quantidade de drogas que cada cidadão pode transportar é um flagrante de intromissão no papel do legislativo? Teoricamente, o Supremo não poderia legislar, está na Constituição. Digo teoricamente, porque na prática não é isso que está acontecendo. Ninguém está nem aí para nada, nem o próprio Judiciário e nem o presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, que é quem deveria estar atento ao seu dever parlamentar de policiar as ações dos ministros da alta corte. O que está havendo? Pois os parlamentares, alguns dos mais notáveis do Congresso, se reuniram e prometeram um contra-ataque. Eles fortaleceram a frente parlamentar cristã e convocaram uma imprensa para anunciar o que pretendem fazer, não só com relação à descriminalização das drogas, mas como também do aborto e da intromissão do STF. O deputado Nicolas Ferreira, do PR de Minas Gerais, começou, a pedido do senador Magno Malta, Contestando o que disse o presidente Lula em época de campanha, fazendo referência ao uso de drogas e ao aborto, e chamaram os atos do presidente, depois de eleito, de estelionato eleitoral. Vou ler aqui os compromissos do Lula, uma carta feita no período eleitoral para os cristãos. Diz o seguinte: a religião é para ser respeitada e vivida de acordo com a livre escolha de cada pessoa. Outro compromisso que assumo, diz Lula. Fortalecer as famílias para que os nossos jovens sejam mantidos longe das drogas. Terceiro, o respeito à família sempre foi um valor central na minha vida. Respeitar os valores das famílias sem interferência do Estado. Queremos dar às famílias prosperidade e segurança. O lar é a garantia de proteção. Compromisso com a vida plena em todas as suas fases. Sou pessoalmente contra o aborto. Meu compromisso com a liberdade de culto e de religião em nosso país. Meu governo não adotará quaisquer atitudes que firam a liberdade de culto e de pregação ou criem obstáculos ao livre funcionamento dos templos. Vou estimular sempre mais a parceria com as igrejas no cuidado com a vida das pessoas e famílias brasileiras. E por fim, palavras do Lula em tempo eleitoral. Em meio a este triste escândalo do uso da fé para fins eleitorais, assumo com vocês este compromisso. Meu governo jamais vai usar símbolos de sua fé. Para fins políticos partidários, respeitando as leis e as tradições que separam o Estado da igreja, para que não haja interferência política na prática da fé. Os parlamentares lembraram que Lula nomeou para o Ministério da Saúde Nízia Trindade, que é socióloga, ativista e a favor das práticas que agora estão sendo combatidas. Se ele era contra. Como indicou pessoas para os ministérios que irão trabalhar para a aprovação de medidas como as das drogas e do aborto. O senador Magno Malta exortou o presidente do Congresso, Rodrigo Pacheco, a tomar uma atitude e mandou um duro recado para os ministros do Supremo e parlamentares aliados à esquerda. Veja: Legalização de drogas. A nossa coletiva não é para tratar. Da ação que está acontecendo nesse momento no Supremo, por conta nossa, ou por invasão dos poderes, invasão de um poder nos outros poderes. É verdade que não se trata dessa casa, nós temos que cobrar do Senado, cobrar de Pacheco. Atitude! Atitude! E nós estamos aqui para dizer que nós temos atitude. E dar uma informação, presidente da nossa frente parlamentar evangélica, Silas Câmara. Que nós todos, independente de frente, nós estamos formando, já formamos, coletivamente, para falarmos em nome da maioria absoluta de quase 90% de uma nação majoritariamente cristã, que nenhuma dessas propostas, dessa é, resolução 715, não ousem tentar fazê-las virar verdade aqui. Porque nos enfrentarão. Vão nos enfrentar muito mais do que no debate. Nós vamos. Conhecemos o regimento interno. Nós vamos parar votações? Nós vamos parar comissões? Se era isso que Gilberto Carvalho estava anunciando naquela época? Então, quem procura acha. Vocês acharam. Avisar para esse governo que uma proposta legislativa se ganha por um voto ou se perde por um voto. Somando todos que aqui estão, nós somos uma massa enorme de votos em nome da cristandade deste país. É, com determinadas coisas não se deve brincar mesmo. O atropelo do judiciário fazendo os leis. Tem despertado os parlamentares. E se forem mesmo adiante com essa promessa, poderão colocar as coisas em ordem, sim. O ministro Luiz Roberto Barroso, do STF, por exemplo, você se lembra muito bem, ficou com receio dos senadores que prometeram o um impeachment dele quando falou em um congresso da UNE que haviam derrotado o bolsonarismo em um claro flagrante de ativismo político, o que é proibido. Pela Constituição. Aliás, com relação a esse assunto, ninguém mais tocou nele, né? Parece que a turma esqueceu mesmo. Criaram o que muitos chamaram de cortina de fumaça, com aquele episódio do suposto ataque ao ministro Alexandre de Moraes no aeroporto de Roma e ficou por isso mesmo. Nem mesmo esse episódio de Roma foi para frente também. Flávio Dino, ministro da Justiça e Segurança Pública, disse que as imagens da agressão estariam no Brasil na sexta-feira seguinte e até hoje. Cadê? pau, já se passaram quase três meses e elas nunca apareceram, nunca chegaram. Não houve nem sequer um registro, um único registro de curiosos. Nada. Mas voltando à frente parlamentar cristã, senadores e deputados reforçaram o compromisso de não deixar passar nenhuma pauta que vá de encontro com os interesses de um país majoritariamente cristão. Veja. Onde já se viu lutar por hormonoterapia para crianças de 14 anos? Onde já se viu você ali em um documento colocar que terreiros ou qualquer outro tipo ali de religiões de matriz africana são uma, uma operacionalização, um suporte para o SUS? E que a maneira de enfrentar a falta de estrutura da sociedade é legalizando o aborto e também legalizando a maconha. Isso não representa o povo brasileiro e, antes, aqueles que diziam tanto em estado laico, agora estão fazendo o quê? Ideologizando a saúde. Onde está a preocupação do, do Ministério da Saúde com relação às filas e filas de pessoas que estão esperando o transplante? Onde está a preocupação do Ministério da Saúde com as pessoas que estão morrendo nas filas de hospitais? Pessoas que precisam de insumo médico, pessoas que precisam de estruturação dentro dos hospitais, tanto para os médicos quanto os pacientes. Esse governo não está preocupado com você. Ele está preocupado em colocar uma agenda ideológica que é contrária à maioria da população brasileira. E começou tirando o Brasil do consenso de Genebra, onde foi um consenso de mais de 50 países que assinaram dizendo que a vida começa desde a concepção. Revogou a portaria 2561, que foi através do Ministério da Saúde, onde essa portaria impedia... Ali, o aborto né, em caso de estupro, impedindo ali, fazendo com que aquela mulher notificasse a autoridade policial e depois disso, vai fazendo com que todos os outros poderes militem para poder matar uma criança dentro do ventre. Se é guerra que eles querem ter, pode ter certeza que é aqui um exército que vai batalhar pela vida, porque todo mundo que, que diz que é a favor do aborto já nasceu. Ou seja, estamos aqui para poder lutar por aqueles que não podem dizer meu corpo e minhas, minhas regras. E nós vamos, com a graça de Deus, continuarmos juntos, firmes, no limite de nossas forças, para que a população brasileira desperta, junto conosco, nós conseguimos, possamos conseguir manter o Brasil protegido para os nossos filhos e netos terem uma vida plena e em abundância. Está aí. Vai ser uma briga muito boa. Se era isso que o governo ou o Supremo queria, a corda parece ter esticado e chegado ao ponto máximo. Alguém vai ter de ceder, senão ela vai arrebentar. E agora, para encerrar o programa de hoje, o encontro do BRICS na África do Sul aprovou a expansão do bloco para mais seis países. São eles. Argentina, Arábia Saudita, Egito, Emirados Árabes Unidos, Etiópia e o mais polêmico de todos, o Irã. Resta saber como serão as relações comerciais do bloco com esse país, justamente por ele ainda sofrer inúmeras sanções impostas. Pelos Estados Unidos por tratar de terrorismo e tentativa de desenvolvimento de armas nucleares. É o mesmo caso da Rússia, que quer se fortalecer apenas com as transações entre os países do bloco, apesar das proibições internacionais, e conta com o apoio da China e do Brasil, que se mostram favoráveis. Se mais países entram para o BRICS. A Rússia e o Irã estarão livres dos efeitos das sanções. E como vai ficar esse relacionamento com o resto do mundo? E se a Venezuela também entrar, como quer o presidente Lula, já imaginou? As sanções impostas pela ONU de nada adiantarão. Então é óbvio que alguém vai se opor a isso tudo mais cedo ou mais tarde. É para isso que o presidente Lula viaja tanto para o exterior? Para colocar o Brasil em caminhos difíceis na diplomacia internacional? A gente começa a enxergar nuvens carregadas aí pela frente. E a sabedoria diplomática não parece ser um atributo essencial para esse governo do PT. Mas vamos orar. E orar muito. Ficamos hoje por aqui. Se você gostou do programa, nos faça um favor se torne membro. Clicando no botãozinho ali em cima e compartilhe bastante, o máximo que puder, porque isso nos ajuda muito. Obrigado pela companhia, um forte abraço e até a próxima. Tchau!